Oi gente, morreu nessa segunda-feira 5, uma das maiores vozes da bossa nova, a cantora Astrud Gilberto aos 83 anos. Astrud deu voz em inglês à música Garota de Ipanema, o que popularizou a canção ao redor do mundo. Pela música, ela ganhou o Grammy de 1965, o primeiro dado a uma brasileira. Astrud Gilberto nasceu em Salvador Era baiana, filha de mãe brasileira E pai alemão Em 1959 ela casou com João Gilberto, que incentivou ela Na música, ao lado do marido E de Stan Getz, produziu o álbum Getz Gilberto, onde foi gravada A versão em inglês de Garota de Ipanema Após se separar de João Gilberto Em 1964 Ela continuou na carreira solo Até 2003 Foram 17 álbuns lançados, Astrud estava longe dos palcos desde 2002. Descanse em paz, Bloco Social.